E aí, aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, me chamo Ariston Cavalcante e você está no canal Tom Aventuras. Aventureiro, hoje dia 13 de maio de 2023. Precisamente 9h20 da manhã. É. Estamos aqui no açude Arrojado Lisboa, mais conhecido como açude Banabuiú, que fica na cidade do mesmo nome, Banabuiú. Nós estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza, aqui no estado do Ceará. O açude Banabuiú é considerado o terceiro maior reservatório de água do estado do Ceará, ficando atrás apenas de Castanhão e Oroz. Ele tem uma capacidade de 1.534 hectômetros cúbicos, ou 1 bilhão 534 milhões de metros cúbicos. Esse ano, aventureiro, o Banabuiú pegou um pouco de mais água, pegou mais do que o ano passado. Agora, no ano passado ele estava mais seco, né? Então ele subiu mais, pegou quase 14 metros. Esse ano não chegou nem a 2. A 2 metros mais ou menos, é. Mas vamos descer lá e vamos dar uma olhada. Ali, ó, BR-122, para lá sentido Juazeiro do Norte, para cá sentido Quixadá, Fortaleza. Beleza? Vamos virar, vamos descer, vamos ver como é que tá a régua lá embaixo. Vamos lá. Olha a escadaria, né, Doreiro? É bom descer isso aqui, né? Tremendo um pouquinho, mas é assim mesmo. Tá vindo mais uma rabeta ali. Agradecer nossos parceiros. Se você quer comprar um carro novo, usado, carro bom, cabe no seu orçamento, vai lá, Baleia Veículos. Financia, financiamento próprio, financiamento bancário. Beleza? Depende aí da a situação. Moto. Mas nem tudo, aventureiro. Lá em Morada Nova, hein? Também temos o nosso parceiro Roberto Motos. Sua moto merece, Roberto Motos. Uma das maiores oficinas aqui do estado. Da nossa região aqui, fica em Morada Nova. Roberto Motos. Você chega lá, sua moto. Pode ser o que for, essa comporta aqui, aventureiro. Sai resolvida. Tem mais de 20 mecânicos, tudo preparado. E às vezes você fica andando na sua moto e acha que tá sozinho, né? Ah, tô só, mas tá nada, aventureiro. SOS, rastreamento, fica grudado em você. É um monte de gente olhando para saber onde é que você tá, como é que você tá. Você nunca vai estar sozinho. A gente fala assim, sozinho eu tô com Deus, tudo bem. Mas no plano físico mais próximo, SOS, rastreamento, tá junto. Beleza? E aqui, olha só, onde nós estamos aqui? Chegamos aqui, né? Aqui agora, aventureiro, tá complicado pra gente ver a medida ali, porque o Praci tomou conta, né? Mas tinha um pedaço de pau aqui que dava pra gente ir até lá e dar uma olhada. Vamos entrar na água. Eu vou descalço, aventureiro, porque vai era bom deixar essas coisas, tudo aqui, carteira, outro telefone, porque costuma molhar, aventureiro. É, e hoje eu acho que eu vou entrar até mais fundo lá, pra gente tirar umas dúvidas. Vou deixar tudo aqui, ali no cantinho aqui. E vamos entrando aqui. Ó, tem que tomar cuidado aqui, que é com para o ar. Esse negócio aí tá cortado, tá quebrado. Estamos indo aqui, né, aventureiro? A régua, aventureiro, tá lá no meio. E vocês lembram da altura que era essa pedra, né? Que a outra régua é ali, ó. Não chegou nela ainda. Quando chegar nela, aí a gente não precisa vir aqui mais. Mas enquanto isso,
Mas temos que vir aqui. Vamos subir aqui, né, Redureza? Ó. O banzeiro, aventureiro. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Já dá pra você passar bem aqui? Sabe se você consegue limpar essa régua aqui pra mim? Pode chegar perto, porque não tá dando pra ver, não. Ó. Aí não dá pra ver. Tá em que número aí? É, tirando, eles vão chegando. Tem que olhar aí agora. Você sai aí, dá pra vender pra ver. É, agora já dá. Olha aí, aventureiro. Olha só, aventureiro. Essas duas fotos tiraram em questão de milésimo de segundo, diferença uma da outra. Só que o banzeiro dá diferença. Então passa numa aqui 88. O banzeiro passa, levanta, chega 89. Mas o rapaz aceitou 89. Aí... Para chegar aqui é cruel. Ele conseguiu passar por aqui. Aparentemente aí não mudou muita coisa de ontem não, tá? Mas nós vimos aí que tá. Mas por exemplo, pode se considerar 88. Mas o jovem ontem considerou 89. E eu vi aqui 87. Mas tudo bem. É, estamos 88 aqui, eu acredito, mais ou menos 88. Nós vamos ver direitinho na hora que puxar isso aí e jogar no computador e a gente abrir, falar melhor. Mas hoje, aqui agora, eu vou falar como 88. Tá certo? Eu falando como 88, e se for aprovado 88, é como se tivesse perdido um centímetro, né? Mas não parece ter perdido um centímetro, parece ter ganho um centímetro. Né? Porque ontem nós vimos 87. É, eu vou fazer aqui uma. Eu vou sair agora, nós vamos conversar um pouco ali. Fica melhor. Aí, para a gente tirar aqui umas dúvidas, nós vamos ver aqui. Pera aí. Aventureiro, olha aqui, ó. Nós vamos tirar aqui para a gente ver aqui. Peraí, vamos aqui. O telefone vai ficar quase dentro d'água. Tá vendo aí? O que que falta aqui, ó? Tá dentro d'água, o dedo. Os quatro dedos, mas esse aqui tá quase passando. Tá vendo? Amanhã. Dá uma olhada direitinho. Vamos saindo aqui. Ó. A prancha aqui, meu amigo, vai pegando aqui. O jovem ajudou a gente, fez. Deu uma abertura ali. Opa! Arrar o pé aqui um pouquinho. Então, vamos fazer hoje aqui, ó. Esse pedestalzinho aqui para nós aqui. Olha como é que ele tá aqui, ó. Pertinho, né? Ó. Ó. E como é que tá aqui, ó? Então, Andrew, vamos ver como é que tá isso aqui. Conversar um pouquinho com vocês. É, ontem nós fizemos. Deixa eu ver se está gravando, tá? Ontem no vídeo das chuvas. Você hoje já deve ter visto já a resposta, já que o devido da chuva vai entrar primeiro. Nós estamos primeiro aqui, né? Dá quase 10 horas já. Mas no vídeo das chuvas, ontem eu fiz uma pergunta.
Qual seria a cidade que mais choveu no estado do Ceará esse ano? Esse ano. Aí algumas pessoas falaram, por exemplo, o Eudes Silva falou que Granja. Não, Granja choveu mais. O Antônio Peixoto falou, não. Santa Quitéria choveu mais. Ao nosso amigo José Rodrigues, não, foi Fortaleza. Fortaleza foi que choveu mais esse ano. Aí, aventura, eu tenho que dizer para você o seguinte: não foi nenhum dos três, não acertaram. Eu sei que vocês já podem ter visto já a resposta e provado normal lá, eu já mostrei no vídeo das chuvas. Mas eu vou falar aqui de novo: você não viu o vídeo das chuvas, dê uma olhada aí, né? A cidade que mais choveu no estado do Ceará foi Barroquinha, lá no litoral norte, aventura, lá em cima. Aventura, Barroquinha vai chovendo mais de 2 mil milímetros esse ano. Acumulado. Viu? É muita, muita água, aventura. É muita água. Mas no vídeo da chuva lá, eu devo ter mostrado direitinho. Né? Bem, bem legal, né? Agora vamos falar um pouquinho aqui, meu Deus, dos açudes. Dos outros açudes. Né? Rapidão aqui. Por exemplo, ontem, tá? Eu não peguei os dados de hoje. Só um aqui que estava atualizado, já que era o Araras. Que pelas medidas aqui, o Arara subiu, viu, vendoreiro? Ele deu uma subida. Ele chegou a, eu acho que estava a 2 centímetros, 153,02, uma lâmina só de 2 centímetros, agora está com uma lâmina de 9. Nós vamos ver isso direitinho, né? Vamos lá, o Castanhão, ontem estava a 92,60, com 36,43% da sua capacidade. O Orós estava na 198,08, com 74,86% da sua capacidade. O Banabuiú na 131,89, mas infelizmente não é. Ontem nós andamos aqui, na minha medida, dava 87. Tá certo? Vocês viram, a gente viu o vídeo de ontem, também pode ter tirado suas dúvidas, né? Na 87. Mas aí eu não sei hoje qual foi que ele colocou. Hoje estava aparecendo ali 88. Como se tivesse dado mais um. Mas se ele colocar 88, ele fala que o Banabuiú perdeu um. Né? E não foi assim. Figueiredo, 90,38. Tá com 33,40%. E o Pedra Branca, 120,75%, está com 35,82%. 35,82% da sua capacidade. O Arão, nós falamos, 153,09, sangrando uma lâmina de 9 centímetros. E é isso aí, amendoeiro. Para não falar muito, o negócio não esticar muito, mandar um parabéns para todas as mães que ontem era para me ter falado e acabei não falando. Tá? Mas todas as mães do nosso querido universo, né? Hoje aqui em Banabuiú é feriado, é dia, acho que é de Nossa Senhora, não sei, a padroeira de Banabuiú. Hoje é dia da padroeira, então aqui hoje é feriado, na segunda-feira. O bicho aqui tá rodando, tá balançando, mas nós vamos ficar por aqui. E é isso aí, então, curte as imagens para o vídeo não ficar longo. Ó, tô melhor um pouquinho, mas não deu para trabalhar ontem. Tentei fazer, só consegui fazer o vídeo das chuvas e editar esses vídeos aqui, que você coloca e ele fica lá, mas não consegui ficar muito tempo sentado. Para quem não sabe, viu, eu tô passando uma crise renal, e é muito ruim, é muita dor, não pode nem estar andando de moto, mas eu tô devagarinho, tô tentando. Vou ver se dá. Se der, eu vou começar a continuar a edição dos vídeos do torneio lá de Itapiúna, vendedor. Ah, pessoal, ah, mas Itapiúna passou faz é tempo o torneio. Assista ao vivo, tá lá. Tá ao vivo, você assiste. Agora, se você quer seu jogo encortado, bonitinho, no jeito colocado, aguarde que dá certo. Isso aí, amendoim, é pra ficar pra história. Sempre daqui ó, por exemplo, se você quiser ver o primeiro torneio que nós fizemos lá no Paulão, é só ir lá. Tem lá uma playlist, torneio do Paulão, Itapiúna, papapá, só os jogos seguintes. Daquele torneio. Depois você quer o outro, do outro ano, tá lá, do mesmo jeito. Então serve para ficar lá para enquanto o YouTube existir. Beleza? Então é isso aí, aventureiro. Estamos aqui. Show de bola. Tamo junto. E curte as imagens aí. Beleza? Eu ia trazer a Valentina hoje, mas ela, na última hora, tava no celular, aí envolvida no segundo time, não quis vir, não. Mas é nóis. Tamo junto. É show.
Tom Aventuras, família sobre rodas.